Beleza? Hoje eu vou estar mostrando para vocês como funciona o kit de suspensão da Castor e as funções dele. A gente tem o funcionamento dele pelo celular Bluetooth e pelo controle. Pelo celular, a gente tem mais funções aqui, ó. Configurações avançadas, a gente vai regular a velocidade de subida ou descida do eixo da frente, subida e descida do eixo traseiro. Essa configuração é a velocidade, conforme ele vai ser mais rápido ou subir mais rápido, a gente regula. Aqui é o eixo dianteiro ou o eixo traseiro, a gente regula qual a gente quer que suba primeiro, no caso quando a gente trocar de posições. No caso a frente é mais pesada desse carro, a gente coloca para ele subir a frente primeiro. No caso, se tiver muito som e for mais pesado que o motor, você coloca para estar subindo a traseira primeiro. Aqui tem o ajuste de altura. O ajuste de altura, altura número 1, 2 e 3. Aqui você vai regular roda por roda, a altura que você quer de cada roda. Roda 1, daí se você vai salvar. Roda 2, você vai regular e salvar. E 3. E aqui é o painelzinho principal dele, onde você vai regular as alturas. Aqui é a função 0, você segura 5 segundos, o carro vai descer todo. 1, 2, 3, roda por roda. Duas rodas dianteira, sobe, as duas desce, as duas traseiras sobe, as duas traseiras desce. A princípio é esse. Esse daqui está no aplicativo no celular do meu irmão, não está funcionando porque está na opção demo, de demonstração. Porque eu estou utilizando o celular para gravar. E esse é o controle que vem. Então eu vou estar mostrando para vocês a altura que eu programei já no celular. E caso você não queira regular, igual eu mostrei aqui no celular, na opções, aqui ó, ajustes, ajuste de altura e regular aqui, você também vai poder fazer o quê? Vim aqui na altura que você quer, segura, no caso, o número 1 que você quer gravar, ele grava. Você ajusta a roda da frente, a traseira, segura o número 2, ele vai gravar. E no 3 faz a mesma coisa. Você tem como ajustar mais finamente lá a altura, ou se não, colocando na altura aqui que você quer e segurando para gravar. Então essa é a altura 3 do carro, a altura que eu gravei. Essa é a mais alta. Essa é a altura 2. E essa é a altura 1. Daí quando a gente quer trocar de posição, mesmo estando na 1, se a gente quiser subir para 2, a gente aperta, ele vai subir para a mesma altura que estava novamente. A gente quer ir para 3, a gente aperta, ele vai novamente para a altura que estava, para 3. Entendeu? A 2 de novo, daí a gente aperta 2, ele vai voltar para a altura 2. A 1, a mesma coisa. Ele volta para a altura 1. E aqui é o 0, onde você vai apertar e tirar todo o ar das bolsas e zerar o carro. Segura 5 segundos, ele desce todo. Aí no caso do ajuste no celular, você vai utilizar quando você estiver trocando de posição. Ah, troquei da 1 para 2, da 2 para 3. Toda vez que eu desço, ele não para na posição certa. Daí você vai em configurações avançadas e regula a velocidade de descida ou a velocidade de subida do carro, para toda vez que você trocar de posição, ele ir para a posição correta. Exemplo, ah, coloquei na posição 2, quando eu desço para 1, ele está descendo demais. Aí você ajusta para ele descer um pouquinho mais devagar. Ou, estou na posição 2, coloquei na posição 3, ele subiu mais ainda. Daí você ajusta para ele subir um pouco mais devagar. É para isso que serve a configuração avançada, para você regular a velocidade de subida ou descida dos eixos. E a outra é para você fazer um ajuste mais fino. Depois que você gravou segurando o botão, igual eu expliquei, ah, coloquei em tal posição, segurei o botão, gravei uma. Depois você vai testar e ele tá indo para, tá subindo um pouquinho mais. Daí você faz o quê? Você vai lá no ajuste de altura,
e tira um pouquinho aqui, salva, vai lá e testa de novo se está indo para a altura. Então é muito simples a configuração das alturas, beleza? Então o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado, qualquer dúvida deixa nos comentários aí, se eu puder vou auxiliando vocês. Mas a princípio é isso, é bem prático, você coloca na altura, você quer, segura o botão e grava, faz um ajuste mais fino na descida ou na subida, ou no ajuste de altura, é coisa simples.